Olá, eu sou a Rafaela Blatt, aluna de cinema, e estou aqui te apresentando a Fundação Armando Álvares Penteado. No primeiro vídeo, conferimos todo o prédio 1. E agora, vamos continuar andando pela FAAP maravilhosa. Aqui é a Praça do Sol, onde você pode ver todos os prédios do campus. Essa conexão entre as áreas é uma visão que a FAAP tem da formação múltipla de seus alunos. Sabia que qualquer estudante de graduação pode cursar até 4 matérias de qualquer curso por semestre sem custo? Mas isso é só um dos pontos altos que a instituição oferece. Vamos conhecer muito mais continuando o nosso tour. Hora do prédio 2. O prédio 2 é repleto de salas para turmas de pós-graduação e para os estudantes de direito, que também contam com o Juizado Especial Cível, uma área externa próxima à FAAP, que oferece atendimento jurídico gratuito à população enquanto os alunos estagiam e aprendem. Na parte de baixo do prédio 2 estão a sala de leitura para receber alunos e grupos de estudos, e a biblioteca, com mais de 96 mil títulos de livros, artigos, materiais audiovisuais e outros. Os prédios 3 e 4 são interligados e contam com muito mais do que salas de aulas equipadas. No térreo, você encontra o setor de apoio operacional central, com professores e seus horários. A sala de usuários, com computadores com acesso à internet e impressão, agências dos bancos Itaú e Bradesco, o auditório 2, os laboratórios de criatividade, o ambulatório médico, o setor de xerox e o FAAP Social, que realiza projetos e ações na área de responsabilidade social com voluntariado e participação dos alunos. Nos andares de baixo, você também encontra os laboratórios de engenharia, a central de atendimento ao aluno financeiro e central de bolsas, o auditório 1, e este lugar maravilhoso é o FAAP Business Hub, um centro de empreendedorismo que te incentiva e te ajuda a abrir a sua empresa. E se bateu aquela fome durante o vídeo, não dá para esquecer da praça de alimentação e dos pontos de refeição espalhados pela faculdade. O último prédio que você vai conhecer é o prédio 5, bora lá! Aqui, logo na entrada, você encontra a loja FAAP, com roupas, acessórios e outros itens com a marca FAAP. A livraria também está à sua disposição para adquirir livros, além de uma coleção enorme de itens de papelaria. Nesse corredor estão os laboratórios MEC, que recebem aulas de edição, pós-produção e muito mais. Logo aqui no primeiro andar estão os laboratórios de animação, com toda a infraestrutura necessária para animar aquela sua ideia. Subindo cada piso, existem mais de 40 salas de aula, que comportam de 30 a 70 alunos cada. Chegando aqui no último andar, você encontra o Instituto Confúcio, centro sino-brasileiro que oferece cursos de mandarim e cultura chinesa, e a Academia FAAP, com salas de musculação, spinning e ginástica, e professores qualificados para orientação. O nosso tour acaba aqui, entre os corredores dos prédios 3, 4 e 5, a famosa Beverly. Espero que tenha gostado de conhecer a nossa FAAP maravilhosa, pelo menos um pouquinho. Aguardamos você o quanto antes para fazer parte da nossa história.